Hola, en esta aula vamos a tratar la cuestión de guías de onda. Guías de onda son estructuras que permiten propagación de ondas electromagnéticas, delimitan esa propagación a interior de esa guía. Por esa razón, la onda precisa satisfazer certas condições de contorno nas paredes do guia. Assim, vamos considerar questão geral de guias de onda. Aqui vamos derivar as fórmulas que prosseguem das equações de Maxwell. Na sequência, eu quero discutir casos particulares de certos modos de propagação de ondas eletromagnéticas, que são chamadas ondas transversais elétricas, ondas transversais magnéticas e ondas transversais eletromagnéticas. E como exemplo, eu vou considerar guia de onda com seção reta retangular. Guia de onda é uma espécie de tubo com paredes condutoras, e esse tubo pode ser vazio no seu interior ou preenchido por algum tipo de material dielétrico. O aspecto geométrico da seção reta desse tubo é arbitrário, em princípio. Os campos elétrico e magnético existem no interior desse tubo e eles são nulos fora do tubo. Nessa aula, vamos considerar materiais dielétricos mais simples, dessa maneira que relações constitutivas entre campo D e E é dada por relação de proporcionalidade entre campo D e E com permissividade elétrica, e a mesma coisa para campo magnético. Relação entre B e H é dada como relação de proporcionalidade com permeabilidade magnética μ. As ondas eletromagnéticas devem satisfazer condições de contorno. Assim, condições mais gerais que prosseguem das equações de Maxwell são condições derivadas da lei de Gauss, que relaciona a componente normal de campo D na borda, ou, melhor dizer, descontinuidade dessa componente na borda, é proporcional à densidade de carga, do mesmo modo que descontinuidade da componente tangencial de campo H é proporcional à corrente que flui na superfície de guia de onda. A lei de Gauss para campo magnético implica que componente normal do campo magnético é contínua na superfície de guia de onda e componente tangencial do campo elétrico é também contínua na superfície de guia de onda. Vamos fazer aqui uma aproximação considerando o guia de onda como estrutura de comprimento infinito. É também conveniente escolher eixo X3 na direção desse guia. Equações de Maxwell no interior de guia são equações sem fontes, porque nessa região não existem nem cargas elétricas livres, nem correntes livres. Essas equações implicam equação de onda para campo elétrico e equação de onda para campo magnético. Agora vamos assumir ansatz compatível com geometria do sistema. Assim, vamos considerar campo elétrico e magnético na seguinte forma. Função vetorial E de x1, x2 e o mesmo modo B, x1, x2 é uma função que depende somente das coordenadas na seção reta de guia, enquanto dependência de x3 e de tempo é dada através desse fator exponencial. Assim, substituindo
Esse ansatz nas equações de onda, temos equações para componentes E e B que dependem somente de coordenadas nessa superfície. Agora vamos derivar equação para E e equação para B. O D'Alembertiano pode ser escrito na seguinte forma. Vamos dividir Laplaciano em duas partes, uma que depende da coordenada x3 e outra parte que depende da coordenada x1 e x2. Como esse fator é um exponencial, assim, atuando com essa parte do operador nesse fator exponencial, vamos ter uma constante vezes fator exponencial. Isso permite separar a dependência desse exponencial do resto. Ou seja, podemos derivar equação que envolve somente duas coordenadas x1 e x2. Essa é a equação de Helmholtz para campo elétrico e campo magnético. A constante gamma que aparece nessa equação depende de frequência de onda e de número de onda. A equação de onda não é suficiente para determinar a solução. Nós precisamos trabalhar com um conjunto completo de equações de Maxwell. Agora vamos tratar esse conjunto completo de equações de Maxwell dividindo todos os operadores e campos em parte paralela a eixo x3 e parte perpendicular a esse eixo x3. Assim, nosso operador Nabla vai ser dividido em parte que depende de x1 e x2 e parte x3. E a mesma coisa vamos fazer com campos, dividindo a parte perpendicular e parte paralela. A primeira lei que vamos tratar é a lei de Faraday. Aqui temos a lei de Faraday, já com o operador Nabla explicitamente dividido em duas partes. E na sequência vamos substituir derivada com relação à coordenada x3 do campo elétrico e derivada com relação a tempo do campo magnético. Cada dessas derivadas resulta em próprio campo multiplicado por uma constante. Inserindo essas expressões na lei de Faraday, temos uma equação que envolve operador diferencial atuando no campo elétrico. Esse operador diferencial, dessa vez, depende só de coordenada x1 e x2, e o resto que são campo elétrico e magnético. Agora vamos decompor cada desses campos em duas partes, parte paralela e parte perpendicular a eixo x3. No caso de parte paralela do campo elétrico, esse produto vetorial com E3 dá zero e temos a seguinte equação. Agora vamos considerar parte paralela e parte perpendicular dessa equação. A parte paralela pode ser extraída multiplicando por versor E3 todos os termos que aparecem nessa equação. Se eu fazer isso, eu vou ver que esse termo, o primeiro termo, vai desaparecer, porque como E paralelo tem direção x3, esse operador atuando nesse termo não vai ter termos proporcionais a x3. Por essa razão, o produto escalar com E3 vai dar zero. Esse termo também é perpendicular a E3. Aí desaparece multiplicando com E3 e da parte no lado direito sobrevive essa componente B paralelo, que é próprio B3. Agora vamos extrair a outra equação, essa vez multiplicando
com E3 utilizando produto vetorial. Como esse operador atuando no é perpendicular da uma expressão que está na direção de E3, o produto com E3 dá zero. Também temos outra expressão que envolve E3 vezes E3 vezes E paralelo. Aqui podemos utilizar identidade vetorial. E o fato que E3 ponto E perpendicular é zero. Assim temos E3 vezes produto escalar com esse vetor que dá zero, menos essa expressão vezes produto escalar E3 com E3, o que dá exatamente menos E perpendicular. Agora vamos olhar nessa expressão. Temos E3 vezes nabla perpendicular rotacional é paralelo. Podemos explicitamente abrir essa expressão, que é da E3 vezes E1 vezes E3, operador atuando no E3, e também E2 vezes E3, operador D2 atuando sobre E3. E1 vezes E3 dá menos E2, E2 vezes E3 dá E1, e E3 vezes menos E2 é E1, E3 vezes E1 é E2, e podemos ver que aqui aparece operador de gradiente parte perpendicular, atuando no E3. Substituindo todos esses resultados nessa expressão, vamos ter a projeção da equação na parte perpendicular a eixo X3. Os mesmos passos podem ser seguidos para a lei de Ampère-Maxwell. Essa é a lei de Ampère-Maxwell. Dessa vez substituímos derivada temporal de campo elétrico, que é menos I ômega E, e derivada com relação à coordenada x3 do campo magnético, que é mais menos IK, vezes campo B. Aqui dividimos essa equação, esse termo em dois termos. E agora, no lugar dessas derivadas, vamos substituir esses resultados. Ou seja, de novo, temos uma equação que pode ser decomposta na parte paralela e perpendicular. Ainda vamos substituir no lugar de B, B paralelo mais B perpendicular, e a mesma coisa no caso de E. Assim, multiplicando com E3, vamos ter equação que relaciona componente E3 e rotacional perpendicular de B perpendicular. E agora, multiplicando com E3, essa vez como produto vetorial, vamos ter que E3, produto vetorial com nabla perpendicular rotacional B paralelo, é nabla gradiente perpendicular B3. E E3 atuando sobre rotacional perpendicular de B perpendicular é zero. E também temos outra expressão no lado esquerdo aqui, que envolve E3, E3 vezes B perpendicular, que é menos B perpendicular. Juntando todas essas expressões, chegamos numa equação que é uma projeção dessa equação na direção perpendicular a E3. Temos também lei de Gauss para campo elétrico e campo magnético, simplesmente parte que envolve derivada com relação à coordenada x3 resulta em E3 vezes uma constante. Essa parte pode ser
colocada no lado direito da equação. Essas equações que acabamos de derivar podem ser utilizadas para escrever componente perpendicular de campo elétrico em função de componente E3. Agora vamos mostrar como fazer isso. Vamos considerar um caso quando gama quadrado é diferente de zero. Assim, dessa equação, podemos determinar E perpendicular. Vamos fazer isso de maneira seguinte. Em primeiro lugar, vamos multiplicar essa equação por E3. Isso resulta a E3 vezes esse gradiente de componente B3, mais E3 vezes B perpendicular. E temos também E3 vezes E3 vezes E perpendicular, que é menos E perpendicular. Ainda falta eliminar esse termo. Isso vamos fazer tomando a segunda equação, que é a equação que prossegue da lei de Faraday. Multiplicando essa equação por C e ômega, podemos determinar esse termo em função de E3 e E perpendicular. Na sequência, podemos substituir essa expressão no lugar de E3 vezes B perpendicular. Assim, podemos ver que vai aparecer termo E perpendicular, que pode ser juntado com esse termo. E, além disso, vamos ter também uma expressão que envolve gradiente perpendicular de E3. Assim, temos a seguinte expressão. Na sequência, eu vou multiplicar por menos I ômega sobre C, o que resulta nessa expressão. Agora vamos juntar esse termo com esse termo. Assim aparece uma combinação que envolve epsilon ômega quadrado sobre C quadrado mais K quadrado, que é próprio gama quadrado. Dividindo por esse gama quadrado, e justamente aqui é razão porque assumimos que gama quadrado deve ser diferente de zero, temos uma expressão de E perpendicular em função de componentes B3 e E3. A mesma coisa pode ser feita agora no caso de componente B perpendicular. Essa vez tem que multiplicar a segunda equação por E3, o que vai resultar nessa expressão. Aqui vai aparecer de novo menos B perpendicular. E primeira equação, vamos dessa vez multiplicar por uma constante, o que me permite determinar esse termo, E3 vezes E perpendicular. E na sequência eu posso substituir esse termo aqui no lugar dessa expressão. E fazendo o mesmo prosseguimento, juntando termos, aparece gama quadrado, dividindo por gama quadrado, vamos ter uma expressão para B perpendicular em função de E3 e B3. Assim, chegamos numa situação onde componentes perpendiculares de campo magnético B e elétrico E são dados em função de E3 e B3. Ou seja, para resolver o problema, basta resolver somente a equação diferencial para E3 e B3. As outras componentes são dadas como funções dessas soluções E3 e B3. Os campos elétrico e magnético que existem no interior de guia devem ainda satisfazer condições de contorno na borda dessa guia. Assim, como a superfície de guia é um condutor,
O campo elétrico, componente terceira considerada nessa superfície, deve desaparecer. Essas são as condições mais gerais que temos na superfície de guia de onda. Vamos combinar essas condições com essa equação. Tomando produto escalar dessa equação com vetor normal à superfície, vamos ter a seguinte expressão. Assim, reconhecemos aqui derivada normal de componente terceira do campo magnético. Esse produto N com B perpendicular é próprio NB, porque N é perpendicular a eixo X3. Portanto, essas expressões são idênticas. E aqui podemos utilizar propriedade cíclica do produto vetorial, que permite escrever isso como menos E3 vezes produto vetorial entre N e campo elétrico. Como E3 vezes E3 é zero, podemos trocar E perpendicular por E, e essa expressão é exatamente a mesma que essa expressão. Tomando agora todos esses termos na superfície, podemos ver que essa expressão é zero, justamente por causa dessa condição de contorno. E essa expressão é também zero por causa dessa condição de contorno. Assim, temos uma conclusão que derivada normal de componente 3 do campo magnético na superfície de guia de onda deve ser igual a zero. As componentes E3 e B3 satisfazem equações de Helmholtz. Desse modo, qualquer solução ondulatória que existe no interior de guia de onda deve satisfazer as seguintes condições de contorno. Componente normal de campo magnético deve desaparecer na superfície de guia. Componente tangencial do campo elétrico deve desaparecer na superfície de guia. Essa expressão basicamente se encaixa nessa, porque E3 é também componente tangencial do campo elétrico na superfície de guia. E temos também expressão que é derivada normal de terceira componente do campo magnético deve ser igual a zero na superfície de guia de onda. Agora vamos considerar casos particulares. O primeiro caso particular são ondas transversais elétricas. Essas ondas são caracterizadas pelo fato que componente de campo elétrico na direção de eixo longitudinal do guia é igual a zero em todo o interior de guia. Assim, no interior de guia, existe componente B3 do campo magnético e essa componente determina todas as outras componentes no interior dessa guia de onda. Vamos ver quais são as expressões adequadas. Vamos escrever essas componentes agora, já excluindo o exponencial que multiplica todos os termos. Assim, levando em conta que E3 é zero, temos uma relação entre componente perpendicular do campo elétrico e componente perpendicular do campo magnético. Por outro lado, temos expressão para componente perpendicular do campo magnético, e como essa expressão é zero, componente perpendicular do campo magnético é determinada pelo gradiente perpendicular de
componente B3. Assim, B3 determina B perpendicular e B perpendicular determina E perpendicular. Ou seja, nós vamos precisar resolver uma única equação diferencial para B3. Essa solução dessa equação deve obedecer essa condição de contorno, que é conhecida também como condição de Neumann, na superfície de guia de onda, e isso determina B3. E agora, a partir de B3, podemos calcular tudo o resto. O mesmo raciocínio pode ser feito para ondas transversais magnéticas. Ondas transversais magnéticas são definidas pela condição que componente 3 do campo magnético na direção de eixo longitudinal de guia de onda é zero. Assim, tomando projeção de lei de Ampère-Maxwell na direção perpendicular a eixo X3, temos essa equação e podemos anular assim esse termo. Isso resulta em relação algébrica entre B perpendicular e E perpendicular. Temos também expressão para E perpendicular. E essa expressão agora pode ser escrita na forma mais simples, porque esse termo é igual a zero. Desse modo, E perpendicular é totalmente determinado pelo gradiente perpendicular de componente E3. E essa componente E3 é determinada da equação de Helmholtz e condição de Dirichlet de E3 na superfície de guia de onda. Sim, substituindo E3 nessa expressão, temos E perpendicular, e E perpendicular determina B perpendicular através dessa relação algébrica. O terceiro grupo de ondas são ondas transversais eletromagnéticas. Essas ondas são caracterizadas pela condição que componente E3 e B3 se anulam no interior de guia de onda. Vamos derivar equações para E perpendicular e B perpendicular. O nosso ponto de partida são projeções da equação resultante da lei de Ampère-Maxwell na direção de E3 e equação de lei de Faraday na direção de E3. E aqui temos lei de Gauss para campo elétrico e lei de Gauss para campo magnético. Como agora E3 e B3 são nulos, essas todas quatro equações resultam no seguinte conjunto de equações. Assim, vamos olhar no campo elétrico. Componente E3 do rotacional tem essa forma, e aqui temos divergente do campo elétrico. Tomando derivada da primeira equação com relação à coordenada x1, temos a seguinte equação, aonde trocamos ordem de derivadas no segundo termo. Agora aparece o termo D1E1 e esse termo pode ser eliminado utilizando a lei de Gauss. Desse modo, temos aqui expressão que envolve Laplaciano, parte perpendicular de Laplaciano, atuando no componente E2. Se a gente agora pegar a mesma equação rotacional, só que tomando derivada com relação a x2, podemos eliminar o termo de 2 e 2, substituindo de novo essa expressão da lei de Gauss. Isso resulta em uma equação para E1, que envolve parte perpendicular de Laplaciano. Desse modo, essas duas equações podem ser escritas na seguinte forma. Temos parte perpendicular de Laplaciano atuando sobre componentes perpendiculares do campo elétrico. A mesma coisa pode ser feita para campo magnético.
Nesse sentido, vamos ter duas equações desse tipo, uma para campo elétrico e outra para campo magnético. Agora, se a gente comparar essas equações com equações para campo E e B, temos a seguinte coisa. Componente E3 e B3 são nulas. Então, essas componentes automaticamente obedecem à equação. Portanto, essas equações resultam em equações para componente perpendicular de campo E e componente perpendicular ao campo B. Agora, comparando com o resultado do nosso cálculo, podemos ver que gama quadrado deve ser igual a zero. Isso significa que temos uma relação de dispersão entre K e ômega, dada pela mesma expressão que a equação de dispersão para ondas eletromagnéticas no meio dielétrico no espaço infinito. As componentes E perpendicular e B perpendicular não são independentes. Temos relação entre E perpendicular, B perpendicular e E3. Essa relação, no caso de E3 ser anular, resulta em relação algébrica entre E perpendicular e B perpendicular. Do mesmo modo que a outra equação, que é uma consequência da lei de Ampère-Maxwell, resulta em relação entre B perpendicular e E perpendicular. As ondas transversais eletromagnéticas possuem mais uma propriedade interessante. Ela pode ser concluída analisando equações que envolvem rotacional de campo elétrico e divergente do campo magnético. Em primeiro lugar, vamos observar que rotacional perpendicular de parte perpendicular de campo elétrico é proporcional, tem componente só na direção de E3. Assim, E3, a nossa equação que apareceu, e essa expressão são equivalentes. A expressão E perpendicular depende somente de coordenadas x1 e x2. Agora vamos combinar essa equação com a equação que envolve divergente. A solução dessa equação são todos campos perpendiculares que têm forma de gradiente perpendicular de algum potencial. Por outro lado, como campo elétrico perpendicular obedece a essa equação, então divergente perpendicular dessa parte é zero, nós podemos substituir agora esse E perpendicular nessa equação. Isso resulta em equação de Laplace em componentes x1 e x2. Aí, φ é uma solução de equação de Laplace em duas dimensões espaciais. O campo elétrico deve se anular na superfície de guia de onda. Isso significa que o potencial φ deve ser constante na borda S. Agora, solução da equação de Laplace, que é constante na borda, deve ser também constante no interior. As funções harmônicas, que são as soluções da equação de Laplace, podem tomar valor máximo somente na borda. Por essa razão, se função na borda permanece constante, a função no interior também deve ser constante. Isso significa, em particular, que componente perpendicular do campo elétrico deve se anular no interior desse guia de onda. Ou seja, não existe solução não trivial num guia com geometria que foi considerada.
Para ter ondas transversais eletromagnéticas, o guia de onda precisa ter um condutor a mais. As guias construídas para conduzir ondas transversais eletromagnéticas são compostas de dois condutores. Esse problema é tecnicamente resolvido utilizando cabos concêntricos. Como exemplo, vamos resolver equações de Maxwell dentro de guia de onda retangular. Acima, assumimos que guia de ondas em questão tem dimensões AB e ele é um tubo infinito na direção de eixo X3. Na superfície de guia de ondas temos vetor normal. Esse vetor normal, dependendo de parte, seja paralelo a versor E1 ou paralelo a versor E2. Para simplificar, vamos considerar um caso de guia vazio, ou seja, quando não existe nenhum material dielétrico no interior. Nesse caso, campo E é igual ao campo D e campo B é igual ao campo H. Campos fora de guia são assumidos como zeros. Todos os campos devem satisfazer condições de contorno na superfície. São condições genéricas, derivadas das equações de Maxwell. E vamos assumir que campo elétrico e magnético no interior da guia é dado pelo esse ansatz, onde E e B dependem somente de coordenadas x1 e x2. Também vamos assumir sinal mais na parte de coordenada x3 dentro da exponencial. Essas equações devem ser substituídas na sequência no conjunto de equações de Maxwell. Isso permite derivar equações para E3 e B3, que são aquelas equações de Helmholtz, com gamma quadrado, dado pela relação epsilon mi ômega quadrado sobre C quadrado menos K quadrado. No nosso caso, epsilon mi é igual a 1. Agora, a solução mais geral possível dentro de um guia de onda é combinação de três tipos de modos: transversais elétricos, transversais magnéticos e transversais eletromagnéticos. Pela geometria do sistema, as ondas transversais eletromagnéticas não podem existir porque nosso guia não possui nenhum condutor central. No entanto, podem existir modos transversais elétricos e transversais magnéticos. Ainda temos relações entre componentes perpendiculares do campo e componente terceira de campo elétrico e magnético, onde sinal mais menos precisa ser escolhido de acordo com ansatz. Então, no nosso caso, vamos considerar relações com sinal mais, com sinal superior. O primeiro grupo de ondas são ondas transversais magnéticas. Elas são caracterizadas pelo fato que a componente B3 do campo magnético é igual a zero no todo interior de guia de onda. Assim, solução da equação de Helmholtz que envolve componente terceira do campo elétrico deve determinar toda a solução dentro de guia de onda. Essa função deve, além de resolver essa equação, também satisfazer condição de contorno na borda de guia. Isso, em particular, significa que E3 no 0x2 deve se anular
tanto como E3 no AX2 deve ser anulado. Então, o campo componente terceira do campo elétrico deve ser anulado nessas paredes e ela deve ser também anulada nessas paredes. Aí, tendo solução E3 com essas propriedades, nós podemos determinar outras componentes perpendiculares do campo elétrico através dessa relação que envolve gradiente perpendicular de E3. Componentes perpendiculares do campo magnético também podem ser determinadas. Elas são dadas pela essa expressão. Onde, no lugar de gradiente perpendicular E3, pode ser substituída essa relação. Ou seja, existe relação algébrica entre B perpendicular e E perpendicular. Então, temos uma receita pronta como calcular ondas transversais magnéticas. Primeiro, resolver equação para E3, equação de Helmholtz. Na sequência, selecionar solução que satisfaz condições de contorno adequadas. Tendo essa solução, podemos calcular outras componentes, calculando derivadas com relação a x1 e x2 da solução, e componentes do campo magnético são calculadas ou daqui, ou simplesmente tomando produto vetorial com E perpendicular. Agora vamos resolver essa equação. O método que pode ser utilizado aqui, método de separação de variáveis. Desse modo, assumimos que campo, componente terceira do campo elétrico, pode ser representada como produto de duas funções, cada dependendo de uma variável só. Substituindo isso na equação, temos equação que envolve derivadas de x com relação a x1, derivadas de y com relação a x2. Dividindo na sequência por 1 sobre xy, transformamos essa equação em seguinte forma. Aqui reconhecemos que esse termo é uma função somente de x1. Esse segundo termo é uma função somente de x2. Aí, essa equação pode ser satisfeita para qualquer x1, x2, quando essa expressão é uma constante e essa expressão é outra constante. Vamos aqui assumir que essas constantes são dadas por algum menos k1 ao quadrado, a segunda por menos k2 ao quadrado. Sabemos que gama ao quadrado é positivo. Desse modo, temos uma relação entre frequência de onda, vetor de onda e essas constantes. Aqui, nesse caso, ainda, só para lembrar, temos que epsilon e mi são dados por 1. Então, daqui temos uma relação de dispersão para vetor de onda que envolve frequência e algum número, por enquanto desconhecido. Esse número, esses dois números, essas duas constantes, sejam determinados das condições de contorno. Como essa expressão é uma constante, e essa expressão é outra constante, temos que essas relações fornecem duas equações diferenciais para x e para y. Cada dessas equações pode ser na sequência resolvida. Cada delas tem forma de equação para oscilador harmônico, só que aqui, em vez de tempo, temos coordenadas x1 e x2. Ou seja, a solução dessa equação é uma combinação linear de função seno e cosseno. E a mesma coisa para função y, onde
tem diferentes constantes. E agora vamos utilizar condições de contorno. E3 no x1,0 deve ser 0 para qualquer x1. Isso significa que y no 0, que corresponde com beta tio, que multiplica esse x, deve ser 0. Aí, essa solução vai satisfazer condições de contorno no x2 igual 0 quando beta é igual 0. Aí nós não temos esse termo. Se agora considerar E3 no B, ele também deve ser anulado. Temos segunda constante. Agora, nós não podemos já pedir que alfa tio é zero, porque isso anulava toda a solução. A gente não ia encontrar solução não trivial. Então, outra saída dessa situação é considerar que K2 toma valores especiais. Então, K2B deve ser múltiplos de π. Desse modo, esse seno se anula e alfa pode ser considerado como constante arbitrária. Aí temos condição K2B igual MP. Agora vamos considerar condições nas paredes x1 igual 0 e x1 igual a. Assim, E3 anulando-se no x1 igual 0 significa que xd0, que nesse caso corresponde com beta, deve ser anulado. E E3 no x1 igual a também deve ser anulado, o que significa que K1A deve ser múltiplo de π. Assim, condições de contorno solucionam funções seno. E produto das constantes alfa, tio, alfa pode ser escrito como uma constante A. Vamos atribuir índices n e m para essa constante, do mesmo modo como vamos atribuir índices n e m para a terceira componente. Essa solução representa um modo do campo eletromagnético. A solução geral para a componente terceira é uma superposição dessas soluções multiplicadas por função exponencial, onde K é uma função de ômega que depende dessas constantes K1 ao quadrado, K2 ao quadrado. Ainda falta determinar parte perpendicular de campo magnético e elétrico. Vamos começar por componentes perpendiculares do campo elétrico. Elas são dadas como gradiente perpendicular de E3. Ou seja, esse gradiente perpendicular é dado por E1D1, E2D2. Agora, para cada modo, ou seja, para cada combinação NM, existe uma componente E perpendicular NM. E assim, gamma também toma um valor específico associado com NM. Então, temos funções gamma que são parametrizadas por valores das constantes NM. E E3 também tem índices NM. Aí, E perpendicular será uma combinação linear dessa parte perpendicular e as funções exponencial, onde esse vetor tem componente E1NM e E2NM. Ou seja, E1NM daqui é IKNM de ômega sobre gama NM quadrado, D1 E3NM.
e a mesma coisa para 2. Substituindo aqui no lugar de E3NM, essa função que foi derivada aqui, temos uma expressão agora explícita para componente 1, de modo NM. No caso de E2, temos a mesma situação. Temos aqui IK NM sobre gama NM ao quadrado, D2 e 3NM. Desse modo, calculamos explicitamente os componentes perpendiculares do campo elétrico. No caso de componentes perpendiculares do campo magnético, temos a seguinte coisa. As componentes perpendiculares do campo magnético são dadas pela relação algébrica com componentes perpendiculares do campo elétrico, onde εμ é igual a 1, substituindo essa expressão no lugar de E perpendicular, temos que componente B1 do campo magnético ele é proporcional à componente E2, enquanto B2 é proporcional à componente E1 do campo elétrico. E, obviamente, isso é uma relação para dado modo NM. Portanto, tem que atribuir índices NM a todos os símbolos que aparecem aqui. Essa é uma expressão para B perpendicular. Aí B1NM é menos ômega CKNM de ômega é 2NM. Substituindo campo elétrico que acabamos de calcular, isso dá essa expressão e a mesma coisa para campo magnético, componente 2. A componente perpendicular do campo magnético total é uma combinação linear desses termos e ainda multiplicados por essa exponencial. Essas componentes devem satisfazer condição de contorno na borda, ou seja, componente perpendicular à borda do campo magnético deve se anular, porque isso representava descontinuidade do campo de componente perpendicular do campo magnético. Isso representa ausência de cargas magnéticas. Obviamente, se a gente olhar agora nesse guia de ondas, podemos ver que componente na direção 1 do campo magnético tomada nessa parede, ela é zero. Componente B1 tomada na outra parede A também é zero. Componente perpendicular B2 a essa borda tomada na parede com X2 igual zero é zero. E a mesma coisa com X2 igual B. Ou seja, essas componentes que acabamos de calcular satisfazem, como devem, condições de contorno. As ondas transversais elétricas são determinadas pelo fato que a componente E3 do campo elétrico anula-se no todo interior de guia de onda. Assim, a solução completa, onda eletromagnética completa dentro de guia de onda é determinada totalmente pela componente B3 do campo magnético. Essa componente B3 deve obedecer a condição de Neumann na borda de guia de onda. Aqui temos de novo o desenho de guia, seção reta. A derivada normal de componente D3 nessa parede significa derivada na direção X. Aí D1B3 no X1 igual zero. Deve ser zero, do mesmo modo que a derivada normal, ou seja, nessa direção,
da componente terceira, no x1 igual a também deve ser zero. E a mesma coisa para derivadas na direção normal à borda, portanto, na direção da coordenada x, 2, na borda y, x2 igual 0 e x2 igual b. De novo, b3 determina todas as outras componentes. Portanto, B perpendicular é dado pelo gradiente perpendicular de B3 e E perpendicular é dado como produto vetorial de B perpendicular com E3. Em particolar, isso significa que E1 é dado como ωsec B2 e E2 é menos ωsec B1. Aí vamos resolver agora essa equação. Utilizamos método de separação de variáveis. Assumimos que B3 é um produto de duas funções, cada dependendo de uma variável só. Dividindo por 1 sobre xy, chegamos numa equação. Essa equação pode ser satisfeita somente quando essa expressão é constante, tanto como outra expressão é constante, justamente porque essa é uma função de uma variável só e essa é uma função de outra variável só. A única maneira de ter igualdade ou cancelamento com gama quadrado para qualquer valor de x1 e x2 é quando essas expressões são constantes. Gamma aqui é de novo dado por K1 quadrado mais K2 quadrado. E epsilon mi é igual a 1. Aí essas expressões, essa igualdade desse termo a uma constante e outro a outra, resulta em duas equações para XY. Aqui temos o mesmo tipo de soluções. Agora vamos impor condições de Neumann nessas soluções. Aí, temos primeira condição que é derivada normal na direção y, no y igual zero é zero. Assim, calculando derivada de y, temos esse primeiro termo vira cosseno e esse segundo termo vira seno. Então, no x2 igual zero, esse segundo vai desaparecer e o primeiro se torna alfa tio k2. A solução dessa equação é alfa tio igual zero. A mesma coisa no B. Essa vez, como alfa já foi eliminado, não podemos mais eliminar B2, porque a única solução seria zero. Daqui, vamos impor a condição que K2B deve ser o múltiplo de π, que K2B é MP, onde M são números inteiros. E a segunda condição leva a x' A igual zero. A solução não trivial é quando K1A é igual múltiplo de π. Esses modos envolvem soluções tipo cosseno. Produto de betas vamos chamar CNN. B3 representa todos os modos com diferentes NN. A solução geral é combinação linear de todos os modos, ainda multiplicada por exponencial, onde KNM é igual KNM
no caso de modos transversais magnéticos. Agora vamos calcular campos perpendiculares. Vamos começar por componentes perpendiculares de campo magnético, que podem ser calculados diretamente de B3, utilizando a relação entre gradiente perpendicular de B3 e B perpendicular. Aí basta só calcular essas derivadas parciais. Ou seja, essa relação é uma relação para gama concreto. Um gama concreto é um gama com dado Nn. A componente perpendicular do campo magnético tem essa forma, onde componente perpendicular, que depende de x1 e x2, são duas funções B1 e B2, cada com índice Nm. Essas funções são dadas a partir dessas expressões. Substituindo a solução dada aqui, temos como resultado essa expressão que envolve função seno e cosseno, e a mesma coisa para B2. Se a gente ainda olhar nas condições, podemos ver que B1 se anula nessa parede e B1 se anula nessa parede. Do mesmo modo como B2 se anula na parede X2 igual 0 e B2 se anula na parede X2 igual B. Assim podemos verificar claramente que componentes normais do campo magnético são nulos na parede de guia de onda, que é consistente com o fato da ausência de cargas magnéticas. Ainda falta determinar componentes perpendiculares do campo elétrico. Componente E3, obviamente, é zero. As componentes perpendiculares são associados com componentes perpendiculares do campo magnético. Tomando os modos Nm, temos que BJNm era dado em termos de derivadas de componente terceira do campo magnético, e J é igual a 1, 2 aqui. Ou seja, isso determina que SE1NM é dado como essa expressão, e E2 é dado como essa expressão, ou seja, considerada no NM. Explicitamente temos E1NM como função x1, x2, essa expressão, e substituindo B2, que acabamos de calcular, dá essa função, que é produto de cosseno e seno, e a mesma coisa para E2. A componente perpendicular total, que depende de todo o conjunto de todas as variáveis, incluindo o tempo, é combinação linear dessas funções, ainda multiplicadas por exponenciais de IK x3 ωt. Podemos ainda verificar se elas satisfazem condições de contorno adequadas. Aí podemos ver que componente E2, componente tangencial do campo elétrico, considerada nessa parede, se anula, como esperado. Componente E2 também se anula, que são seno tomado ono x1 igual 0, ono x1 igual a. E componente E1 nessa parede também se anula, que é no x2 igual 0. E componente E1 nessa parede também se anula, porque tomado no x2 igual b.
num guia de onda, não podem se propagar as ondas com todas as frequências possíveis. Existe um conceito de frequência de corte. Esse conceito pode ser visto da expressão que introduzimos para número de onda. Para um fixo valor de N e M, esse é um número negativo. E se diminuir ômega, podemos anular essa raiz quadrada e para frequências abaixo de uma certa frequência, essa expressão se torna imaginária. Ou seja, ondas com K, com número de onda imaginário, não podem se propagar dentro de guia de ondas. A frequência corte é definida pela condição que KNM se anula, ou seja, da expressão de qual foi determinado K, pedindo que K é zero, temos uma expressão para ômega NM. Esse ômega NM é dado em termos de raiz quadrada de N quadrado sobre A quadrado mais N quadrado sobre B quadrado. Ou seja, podemos escrever essa expressão mais uma vez, introduzindo no lugar dessa expressão ômega NM ao quadrado e C quadrado foi retirado em evidência. Ou seja, as ondas eletromagnéticas com frequência abaixo de frequência de corte não podem ser propagadas. É permitida somente propagação de ondas com frequências acima de frequência de corte. Vamos considerar uma situação quando A é maior que B. Nesse caso, a mínima frequência ocorre para N igual 1 e M igual 0. Essa frequência toma o valor dado por essa expressão. Ou seja, essa frequência é possível para modos transversais elétricos porque eles admitem um valor de índice igual zero. O modo transversal magnético mais baixo é o modo com N igual 1 e M igual 1. Ele tem frequência mínima dada por ômega 1,1, dada pelo esse valor. Podemos desenhar essas funções. Para cada par NM, temos uma expressão, uma função K dada pela uma curva. Podemos ver daqui claramente que abaixo de ômega 1,0 nós não temos ondas eletromagnéticas dentro de guia de onda. Nessa janela de frequências entre ômega 1,0 e ômega 1,1 pode se propagar exclusivamente um único modo, que é o modo mais baixo transversal elétrico. Ao exceder valor ômega 1,1, temos possibilidade de propagação de um modo transversal elétrico mais baixo, um modo transversal elétrico ômega 1,1 e um modo transversal magnético ômega 1,1. E assim por diante. Em geral, temos uma situação que para dada fixa a frequência, existe um número finito de modos que podem se propagar dentro de guia de onda. Nesse desenho foram apresentados quatro modos transversais elétricos. Com cor foi marcada a componente B3 do campo magnético. Ela aponta para frente do desenho nessa parte onde ela toma valores positivos e aponta para trás do desenho nessa parte. As linhas do campo elétrico são desenhadas pelas flechinhas pretas, enquanto linhas do campo magnético são desenhadas com flechinhas vermelhas. O campo elétrico tem valores
não nulos de vetores na superfície de condutor. Isso significa que nessa superfície existe densidade de carga elétrica. Esse é o modo mais baixo. Os outros modos têm comportamento de campo elétrico e magnético mais complexos. Por exemplo, nesse caso, as linhas do campo elétrico saem dessa parede e terminam nessa parede. Aí aqui temos densidade de carga positiva e aqui temos densidade de carga negativa. O mesmo desenho pode ser feito também para modos transversais magnéticos. Com cor foi marcada a componente E3 do campo elétrico essa vez. Essa componente toma valores nulos na borda de guia de onda. Ou seja, o significado de intensidade do cor é diferente nos diferentes diagramas. Nesse caso, por exemplo, o valor zero é representado por parte clara, enquanto aqui valores zeros correspondem com parte azul. Essa barra pode ser utilizada justamente para identificar os valores do campo. As linhas do campo magnético são tangentes à superfície de guia de ondas, enquanto linhas do campo elétrico começam ou terminam na superfície de guia de ondas. Isso significa que nessa superfície existe uma não trivial densidade de carga elétrica. Por consequência, também existe densidade da corrente elétrica na superfície de guia de onda. De acordo com apresentados desenhos, campo elétrico entra de maneira perpendicular à superfície do condutor, ou seja, a componente normal não necessariamente toma valores zeros na superfície. Por essa razão, na superfície do condutor existe densidade da carga elétrica, e essa densidade de carga varia conforme varia o campo elétrico dentro do condutor. Por essa razão, também deve existir densidade da corrente elétrica na superfície, de tal maneira que densidade da carga elétrica, densidade superficial da carga elétrica e densidade da corrente obedecem à equação de continuidade. As componentes normais de campo elétrico podem ser determinadas da lei de Gauss, acima assumindo o campo D igual zero fora de condutor e fora de guia de ondas e dentro, escrevendo ele como epsilon E, temos densidade superficial de carga elétrica é dada pela componente normal de campo elétrico na superfície. E do mesmo modo podemos encontrar densidade da corrente como função de campo magnético. A densidade da corrente superficial K está relacionada com componente tangencial do campo magnético tomada na superfície do condutor. A densidade da carga elétrica e densidade da corrente devem obedecer à equação de continuidade. Nesse momento, podemos utilizar essa equação de continuidade para verificar se nossos campos elétrico e magnético satisfazem a condição. Isso é um teste se a solução é correta ou não. Agora podemos decompor operador Nabla em parte paralela e em parte perpendicular. No caso de parte paralela, temos daqui do vetor E3, derivar da E3 vai entrando aqui, atuando no vetor B. O vetor B também foi decomposto na parte paralela e parte perpendicular. E temos ainda a parte perpendicular do operador Nabla, atuando no N vezes vetor B. Dessa parte, podemos ver que
n vezes E3 é um vetor perpendicular a E3, portanto, o produto escalar com E3 dá zero. Aí sobra só parte E3 vezes n vezes B perpendicular, com essa derivada D3. Da segunda parte, temos nabla perpendicular atuando como divergente no n vezes B perpendicular. No entanto, produto vetorial n com B perpendicular é um vetor paralelo a E3. Por essa razão, nabla perpendicular divergente com esse vetor dá zero. Assim, ficamos com três termos. Aqui podemos usar a propriedade cíclica de produto misto, que envolve produto escalar e produto vetorial, e escrever N, produto escalar com D3B perpendicular vezes E3. E do segundo termo, podemos ver que operador diferencial atua sobre B3. Aí, B3 podemos trazer para esse operador. Assim, temos produto escalar de gradiente perpendicular de B3 com esse vetor. Aqui podemos usar de novo propriedades cíclicas de produto misto e escrever N multiplicando esse produto vetorial. Assim, temos N escalar a esse vetor, onde aqui foi trocada a ordem de produto vetorial, acrescentando sinal menos. Agora vamos substituir a decomposição de campos nos modos. Essa é uma decomposição de campo perpendicular e campo magnético perpendicular. E também B3 podemos escrever como combinação linear de modos com diferentes N e N. E assim podemos substituir essas expressões dentro da equação. Essa derivada temporal atua no exponencial, dando ômega vezes exponencial. Do mesmo modo, derivada com relação à coordenada x3 atua no exponencial, dando esse termo vezes exponencial. Desse modo, fator exponencial pode ser escrito em evidência e também temos somatória em evidência. Assim, conseguimos reduzir a nossa equação a uma equação para dado modo NM. Essa equação contém só campos que dependem de coordenadas x1 e x2. Agora podemos verificar se ela é satisfeita. No caso de ondas TM, B3NM é zero. Aí nós não temos esse termo. E também para ondas TM, temos relação algébrica entre campo BNM e ENM. Aí podemos substituir no lugar de campo magnético B essa expressão. E vamos ver que K cancela com esse K no denominador e fica em evidência epsilon mi. Isso pode ser escrito na seguinte forma. Agora vamos utilizar a relação identidade que envolve produto vetorial duplo. Permite escrever isso como ENM, onde foi utilizado um fato que E3, produto escalar com ENM é zero. Desse modo, temos cancelamento e equação é satisfeita. No caso de ondas TE, temos essas duas relações entre campo elétrico e campo magnético. Temos também relação entre componentes do campo magnético, componentes
perpendiculares e gradiente perpendicular da componente terceira do campo magnético. E também temos que campo elétrico componente 3 é zero. E agora substituímos esse campo elétrico no lugar de ENM. No lugar desse gradiente, substituímos essa expressão. E a terceira expressão tem E3 vezes BNM. Cada dessas expressões, aliás, tem esse produto vetorial, portanto, ele pode ser escrito em evidência. E temos uma combinação de funções nessa parte. Escrevendo 1 sobre KNM em evidência, ele desaparece de denominador aqui e aqui, aqui vira KNM ao quadrado. Essa expressão que aparece aqui é justamente menos KNM ao quadrado. Portanto, temos zero como resultado e a equação é satisfeita. Assim, conseguimos mostrar que campos elétricos e magnéticos calculados para modos transversais elétricos e transversais magnéticos de essa forma que eles garantem que sempre temos satisfeita a equação de continuidade na superfície de guia de onda. Ou seja, na superfície de guia de onda, temos cargas elétricas cuja densidade corresponde com descontinuidade do componente normal de campo elétrico. Por outro lado, temos correntes que fluem no tal sentido que variação temporal dessa densidade de carga está associada com divergente de correntes na superfície.